Esse aqui a mulherzada gosta, viu? Parece urubu na carniça. Podia ver as blusinhas ali, ó, minha irmã pediu. Um DVD player por $20. Vai, aqui tá barato, hein? Olha o preço, R$4,97. Por que que tá barato desse tanto? Olha aí, cara. Metal Gear, cara. Você morreu? Barato, hein? Tudo. Que era R$39. Ah, barato.